Para começar este bloco especial no Shop Tour, que é o bloco AR Motors Euro Import, eu trago você até a Mini. Estou aqui muito bem acompanhado pela Isa, e a Isa vai mostrar para a gente o lançamento aqui da Mini Cooper, que é o One. É isso? Isso, a proposta, Junior, dele é a seguinte: é o Mini que cabe no seu bolso. Correto. Não, esse é o Mini One, lançamento da Mini no Brasil, né? Okay. É um carro que vem com todos os itens de segurança, extremamente completo. Tendo... Como todos os outros, isso, né? Todos, exatamente, os outros modelos. Que traz aí uma versão bacana, um carro que você pode personalizar, deixar com a tua cara. E tem um preço super especial que cabe no bolso, que é R$69.950. Adorei. E esse valor, inclusive, eu posso mesmo financiar, não é? Pode sim, com certeza. Temos ótimas taxas de financiamento para esse carro. Tem que vir conferir. Está disponível para test drive? Posso chegar aqui e andar a conhecer o carro de perto? Com certeza. Bacana. Será um prazer recebê-los. Vem conhecer, então, de perto. O endereço de vocês, Isa? Arthur Bernardi, 575. Telefone para mais informações? 3014-9800. E não para por aí. Agora você confere as ofertas da Land Rover. Olha só.